Acho que a única coisa que eu não fiz foi ficar com uma mulher. <laughs> eu adoro essa coisa de novela, cara. Do nada ela vai seduzir. Acho que a única coisa que eu não fiz foi ficar com uma mulher. Olha a expressão Olha, eu achei que eu já tinha levado alguns foras bem intensos na vida Até ver o fora que a Helena deu na Clara naquele episódio Que a gente estava esperando com toda a ansiedade do coração Que a Clara ia mandar uma iniciativa aí para cima da Helena, né? Mas aí, como no último vídeo de Clara Helena que eu falei para vocês O porquê que ela ia acabar tendo essa iniciativa aqui Não ia ser uma coisa muito legal, assim Ela tá no impulso, ela tá na loucura Ela tá querendo viver o momento Na quatro. E aí, ela foi dar uma dieta curiosa pra cima da Helena. Só que Helena, uma mulher madura, já munida aí de diéteras curiosas, a gente sabe que é um ponto fraco pra muitas safras. Mas a Helena já tá, ó, sabe? Acabou dando um fora. Mas foi um fora elegante. Foi um fora tenso, bem tenso. Mas foi um fora elegante, foi assim, com elegância, manteve a pose profissional. Com meu amor, aqui não é romance. E eu já falei para vocês também que eu acho que a Helena vai meio que tentar sair de fininho da relação que ela tá tendo com a Clara por não querer misturar o. Pessoal com o profissional. Vamos ver o que, que isso vai dar, mas hoje é o que? É dia da gente analisar o que, que vai acontecer nos próximos episódios de Vai da Fé com Clara e Helena e a gente rever a cena do fora, porque foi incrível a capacidade da Helena de manter a pose. Chegou, ela chegou a fechar o olho, né? Chegou a fechar o olho assim pra se concentrar e manter a pose e não tacar um beijo né, na boca da Clara. Ali é muitos chakras alinhados. Hum, maturidade. E pra gente começar logo esse vídeo, é claro, não esquece de clicar aqui no card e conferir os outros vídeos de Clara e Helena que a gente já trouxe nesse canal que tá, ó, cheíssimo. A gente tá acompanhando muito esse casal. Tô apaixonada por esse casal. Não esquece, então, de clicar nos cards e de me seguir nas outras redes sociais, como Instagram, TikTok e Twitter. É só clicar aqui na descrição do vídeo. Aproveita e me segue lá e a gente começa o vídeo de hoje. Bora! E aí, seus bagunceiros? Tudo certo com vocês? O vídeo de hoje, mais um vídeo de Clara e Helena. Ai, de fazer vídeo de Clara e Helena. Foda-se. O canal é meu, eu faço o que eu quiser. Se eu tô apaixonada por um casal da novela da Globo, eu vou trazer o um casal da novela da Globo. Bicho, a senhora é destruidora mesmo, viu, viu? Só pra vocês terem noção o que esse casal tá fazendo comigo, eu tô vendo o resumo do G-Show. Eu tô assistindo a novela, eu não assisto ela inteira, porque às vezes me dá. tem umas partes que me irritam. O Theo, se eu fico assistindo muito ali, aparece muito o Theo, eu já tenho vontade de socar a tela. Então eu tenho que passar as partes do Theo, que senão tem. Tenho... E eu juro que eu queria entender o que, que é o que, que é isso que a Globo faz, entendeu? Eles têm pacto com as novelas tailandesas. Eles fazem a gente ficar boiolando por casal sáfico. Assim, do nada. Tipo, nem teve beijo ainda, a gente fica ali, ó, fissurado. O que, que acontece? Será que eles têm um pacto, uma estratégia? Eles sabem o que que pega nós? Eu queria... Queria saber. E se você, como eu, está banholando por novelas brasileiras, tailandesas? Você vai adorar esse canal? Então se inscreva aqui que a gente está sempre trazendo conteúdos de qualidade, ok? É conteúdo de qualidade. Novela da Globo é conteúdo de qualidade. Então você se inscreva aqui neste canal porque vai ter muito ainda de Vai na Fé por aqui. Deixa o like que é muito importante para mim. E não esquece de ativar o sininho que a gente teve de segunda a sexta. Agora eu estou curada da gripe. Então voltamos com a programação do canal. Amém, Senhor? Jesus, que gripe. Tô bem justo, tô nova. 头脑吧。<Don> Aparentemente, o primeiro beijo delas vai rolar no sábado, dia 29 de abril. Eu tô bem feliz estarei na minha casa, sentada no sofá, esperando o horário da novela das sete, no sábado. Se eu tenho o rolê, não importa, ele já foi desmarcado. Nem marquei ainda, mas se surgir, ele já tá desmarcado, porque eu estarei assistindo Vai Na Fé, dia 29 de abril, pra ver o primeiro beijo de Clara e Helena. Aí, Ana, mas como é que vai ser esse, esse rolê? Então, vamos lá pro G-Show. A Helena vai convidar a Clara pra sair. Até aí, tudo bem? Até aí, tudo bem. Aí tá, que a gente vai na casa da Rafa. Rafa, de enfermuda visual, recebe o blá blá blá. Dois homens desconhecidos tentam flertar com Clara e Helena. Yuri descobre: O que que tá acontecendo? Para afastar os dois homens desconhecidos, Clara surpreende Helena com um beijo. Eu sei que o beijo provavelmente vai ser tipo assim. Ou talvez assim. Tá encostando? encostando, talvez não encosta, fica tipo assim, hum. ou pode ser até assim, né? Com a mão na frente, assim, só palma. Vai que a senhorinha tá lá assistindo no horário a novela em casa, tá lá, né? Rezando terço. Olha um negócio desse, morreu. Desculpa, sabe? Então eles têm que tomar cuidado para não infartar idosos, né? Tem que sempre ter um aviso. Você já infarta a gente, imagina os idosos. <laughs> E aí, aparentemente, vai ficar, tipo, uma situação super desconfortável. A Clara vai ficar super sem jeito, vai ficar. Hum... E agora? A Clara meio que vai fugir da Helena, depois ela vai pedir desculpa. E aí, no episódio da terça-feira, dia 2 de maio, o que vai acontecer? A Clara vai se desculpar com a Helena por tê-la beijado. Aí, elas conversam né, sobre a situação e a Clara convida a Helena para almoçar. Gente, caso você não saiba, essa novela da Globo tá o próprio Kit Gay. A gente não tem só um casal LGBT, a gente tem dois casais LGBT se formando aí. Porque tem outros dois personagens, inclusive personagens negros, que vão protagonizar aí um romancezinho. E eles são adolescentes. Inclusive, já saiu... O primeiro selinho deles que é entre o Vini e o Yuri. Vai quebrar paradigmas, vai derrubar lares tradicionais brasileiros, vai ter gente se revirando em casa, fazendo protesto na avenida, fechando rodovia. E a gente vai estar tá lá para comemorar, obviamente, né? Lembra que eu falei que a Clara beijou o sócio do Tel? Assim, na loucura? Ela vai estar tá contando isso pra Helena. Vamos lá. Beijando aquele bruta do Orfeu. Quem? É um cara que trabalha lá no escritório do Tel. Na hora assim, me veio aquela adrenalina da vingança, mas gata, tudo errado, né? Falei que ela ia tomar atitude, mas não falei que a atitude certa, gente. Depois eu gostei, sabia? Minha analista disse. A cara da da, um... da Helena do tipo menina. <laughs> A gente conversou tanto. Eu expliquei o que era para fazer, mas não era bem esse caminho, tá? A gente toma, assim, um, uma atitude, assim, um impulso. Uma mulher impulsiva, sem medo, tem que fazer o que queria e quando queria. Sem pensar nos outros. <risos> <risos> hum, sem pensar nos outros. A Eliana já tá, tipo assim, não vem pra cima de mim, não, hétera. Para, hétera curiosa, não vem pra cima de mim, pelo amor de Deus, ó. Oh, começou os impulsos. Ela já deve ter escutado tantas essas história de mulher casada que quer, né, se liberar aí na vida. E resolve ter impulsos e fazer coisas. Para com isso. Acho bom, acho importante. Acho muito importante, mas queria que a nossa sociedade se organizasse para que não precisasse chegar nesse ponto. Que a hétero, curiosa, barra bissexual, ela pudesse se libertar muito antes, né? E não acabar lidando com um relacionamento do tipo que a Clara tem com o Theo. Gente, juro, é difícil assistir essa novela sem querer passar com o carro por cima do personagem do Tel. Ele é muito escroto. Que nojo, que nojo. Mas isso foi antes de ser mãe, não? Ah, não. É. Foi, foi, foi. Ai, Toda que... focada no profissionalismo. Delícia, sabia? Ai. É agora. Se eu desejava alguma coisa, eu ia lá e fazia. <laughs> Acho que a única coisa que eu não fiz foi ficar com uma mulher. <laughs> eu adoro essa coisa de novela, cara. Do nada ela vai seduzir. Acho que a única coisa que eu não fiz foi ficar com uma mulher. Olha a expressão Nada vira dubladora daqueles negócios do Discovery Channel E de repente, Jack, eu me dei conta que a única coisa que eu não fiz foi Ficar com uma mulher <risos> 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 Eu amo novela <laughs> Naquela tarde, eu senti que alguma coisa estava estranha Eu amo novela eu quero, eu quero de novo, vamos de novo Ai, se eu desejava alguma coisa, eu ia lá oh, e fazia oh. É agora Acho que a única coisa que eu não fiz foi ficar com uma mulher. Ficar com uma mulher? <laughs> Engraçou a voz. Agora ela tá hablando. E agora Ai. vem a parte constrangedora. Meu Deus. Nossa, chegou a olhar do olho. Ô, oh, Clara, por favor. E ainda foi pra academia com esse brilho labial? Ela fez pesquisa. Ela sabe que Safka não usa batom, usa brilho labial. Ela fez pesquisa. Essa aqui já fechou o olho. Meu Deus, eu fechar o um olho, porque se eu olhar demais, galera, eu vou ser uma comedora de casadas. Ai, que delícia! Então, ela já fechou o olho para se concentrar e diz, calma, tu já teve essa experiência. Tá? Freia a hétero curiosa, por favor. Respira fundo, tô ainda cheia de raio da, da gripe. E só, E aí vem a resposta. É, claro. Ela ficou muito tempo de olho fechado para conseguir dar resposta, viu? Mas é porque você tá pensando em ficar com uma mulher que eu gostei de disponível. É, tá bom. Chegou a engolir seco. Chegou a engolir seco. Você tá se redescobrindo. Nossa, que madura. Muito maturidade. Quero ser pra você pro meu marido. Helena, não quero dizer nada, mas o fato de tu ter falado isso deixou tu mais irresistível ainda, tá? Porque mostrou uma maturidade incrível. Você já demonstra umas coisas lindas e que você fala pra Clara, ela vai querer casar contigo agora, entendeu? Antes, talvez ela tava pensando ainda. Hum, vou falar pela impulsividade, que nem a loucura que eu fiz lá, Corfeu. Só que agora, com esse papo, esse teu fora, entendeu? É o feitiço contra o feiticeiro. Ela vai gamar indo, e tu vai querer largar o marido pra casar com tu. Você entendeu, velho? Ai, ai, ai. A Ai, meu Deus, você é muito fofa, cara. Como é que a Clara se aguenta? meu amor. Oh. Tive nem sei o que eu ouvi falar isso. Desculpa, eu mando mal. Desculpa. Ai, meu Deus, eu chipo muito esse casal. Que raiva. Eu acho que ela, tipo, fez isso meio que Eu vou sair e a gente vai começar o dia do zero Como se isso não tivesse acontecido, entendeu? Gente, a Helena é muito madura Vamos começar o treino de hoje Vamos fazer parte inferior, quadríceps, se A Clara está chocada com o nível de maturidade que tem a Helena Tu entendeu? Ela começa a dizer Caralho, vou ter que lutar para pegar isso aqui Não é assim que nem os homens que eu chego lá, vou beijando e, e dane-se Aqui tem que ser dedicado Que loucura tu um pouquinho de tronco O que, que você acha? Ótimo Então vamos Oh yeah. se apaixonando. Ai, ah, ai, yeah. eu tô louca para ver a cena do selinho. Ela vai dar o selinho na impulsividade, mas também porque ela vai estar tá com vontade de dar esse selinho. Só que dela vai se sentir super culpada porque ela entendeu tudo que isso que a Helena falou, de separar as paradas. Só que eu não sei se ela vai ter aguentar, assim, tipo... Então, sei lá, daqui umas duas semanas a gente já vai começar a ter declarações de amor, eu acho. A Helena não vai se aguentar, não. É Regiane Alves, pelo amor de Deus. Muito bonita, muito delicada. Inclusive, vai entrar, vai entrar Outra pessoa aí no meio pra criar um furdúncio. A ex-namorada da Helena, chamada Paula, vai entrar na novela na semana que vem. E aparentemente será agente do caos. Sim, por quê? Porque vai rolar ciúmeira. É uma ciumeira atrás da É que a mulher é emocionada, entendeu? Não importa se a Clara e a Helena não estão namorando ainda. Vai rolar ciúme. Como se elas já tivessem um relacionamento. Eu tô muito boiola desse casal. Eu fico todo dia entrando no Globo Play pra assistir cenas da novela que elas aparecem. Eu espero que. Acho difícil, mas eu espero que. Que eles nos tragam um beijaço Nível casais heterossexuais Que tem nessa novela Porque tipo, eu não sei se vocês já perceberam Eu demorei para perceber porque fazia muito tempo que eu não via novela E daí agora que eu parei pra assistir de novo Eu fiquei, meu Deus do céu Tem muito beijo e muita língua na boca Entre casais héteros Tipo, até a cada cinco minutos Ele tá com a boca na boca da Lumiar É o tempo todo E é pegação para caralho <laughs> E eu só queria isso entre casais sáficos e LGTBs também, sabe? Tô com essa esperança, ela não vai acabar. Essa esperança tá muito grande no meu coração, até porque a gente sabe que tá tendo bastante representatividade nessa novela. Então eu espero que a gente tenha um beijaço mais do que um, né? Pelo amor de Deus! Todo santo dia! Chega de beijo hétero! Eu não aguento mais ver o Theo e alumiar, cara! Eu não aguento mais! Para com isso! Para, cara! Eu acho que tem que ter uma competição. Tá muito, né, desbalanceado. Tem que ter uma competição. Tem que ter tanto beijo sáfico que a gente não aguenta mais ver beijo sáfico na novela. Eu acho que tem que chegar nesse ponto. Porque é nesse ponto que tá os beijos héteros na novela. Vou fazer um abaixo assinado fazer uma reclamação lá no saque. E se você gostar desse vídeo, se prepare que vai ter muito mais, é claro, porque assim que sair o primeiro beijo dela, vocês acham que eu vou estar aonde surtando com quem? Exatamente. Aqui surtando com vocês. Então deixa esse sininho ativado até porque a gente tem lives, ó. Icônicas aqui no canal e você não quer perder. Inclusive, aquela fofoquinha que rolou na live da semana passada tá exclusiva para membros. Então, se vocês quiserem acessar vídeos exclusivos para membros, é só virar membro por R$ 7,99 por mês. Você tem acesso a conteúdos exclusivos e ajuda muito aqui o canal. É isso, meus amores. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo bem grande e. Bye, bye!